Neste vídeo nós vamos tentar escrever um sistema de equações que descreva um certo problema real. Então, dizem-nos: o cão do Sandro tem 5 vezes o peso do seu gato. E depois dizem-nos: o cão do Sandro é também 20 kg mais pesado que o seu gato. Se g representar o peso do gato e c o peso do cão, escreva um sistema de equações que descreva esta situação. Então se quiserem, parem o vídeo neste momento e pensem um pouco sobre isto. Vejam se conseguem escrever duas equações em duas incógnitas, duas equações lineares que descrevam esta situação que nós temos aqui. Não é necessário resolver o sistema, o objetivo deste exercício é só escrever este sistema. Muito bem, vamos então fazer juntos. Então, o que é que nos dizem? Dizem que o cão do Sandro, o cão do Sandro tem 5 vezes o peso do seu gato. Por outro lado, vamos representar por g o peso do gato e por c o peso do cão. Então o que é que nós sabemos daqui? Sabemos que o cão do Sandro, ou seja, o peso do cão, vai ser igual a 5 vezes o peso do seu gato, ou seja, c vai ser igual a 5 vezes o peso do gato, ou seja, 5 vezes g. Esta equação aqui é no fundo equivalente a esta frase que está aqui. Muito bem. Vamos então ver a outra afirmação. Dizem-nos também que o cão do Sandro é 20 kg mais pesado que o seu gato. Então, se o cão do Sandro é 20 kg mais pesado que o gato, quer dizer que o peso do cão é igual ao peso do gato mais 20. Vamos escrever isso aqui. Quer dizer que o peso do cão, que é representado por C, é igual ao peso do gato mais 20. Cá está esta equação, no fundo, traduz esta afirmação em linguagem, digamos que mais matemática. E já está. Escrevemos este problema aqui, este problema real, na forma de um sistema. Na prática são duas equações, duas equações lineares. Se quiséssemos, podíamos tentar resolver este sistema. Se quiserem, podem tentar. Se estiverem curiosos, quanto é que pesa o cão e quanto é que pesa o gato. Nós podemos resolver este sistema, mas muitas vezes a parte mais complicada destes problemas é traduzir, é reescrever o problema real na forma de equações, digamos numa versão mais, mais matemática. Aqui neste caso, esta equação aqui azul corresponde a esta frase. Frase que foi sublinhada a azul, esta equação aqui amarelo corresponde a esta frase que foi sublinhada a amarelo. Temos aqui um sistema de duas equações a duas incógnitas e já está.